Nós estamos no Louvre no dia da Bastilha. Dia da Bastilha, o Louvre é gratuito, mas fica bastante cheio. Então a dica é chegar aqui de manhã, que é uma dica que vale, na verdade, para todos os dias. Outra dica é vocês virem por metrô, daí você desce na estação que fala Palais, ela começa com Palais, não é a Louvre Rivoli. E se você estiver vindo pela rua, estiver andando, o melhor é você entrar no shopping. Tem um shoppingzinho chamado do Carrossel. E daí dentro daquele shopping tem uma entrada para o Louvre e você economiza essa fila enorme que está lá das pirâmides, ó, dessa pirâmide. A fila da pirâmide não é para comprar o ingresso, é fila para passar pelo detector de metal, pela porta de segurança. Quando você chega, se você entrar pela entrada principal, você chega ali por cima. Se você tiver usado o truque de entrar por aquele shopping do carrossel, você vai entrar por baixo, você vai chegar aqui nesse átrio, muito bonito. E nós vamos seguir uma tour do Rick Steves. Se você tiver entender inglês, você pode baixar a tour dele. O app é gratuito e a gente vai agora fazer a tour e eu vou levar vocês na ordem da tour dele. Vejam um teto, que coisa mais linda. Eu estou na primeira sala, a caminho da Vênus de Milo, que é uma obra bastante famosa. Nós estamos fazendo só as obras mais famosas do museu. E ali está ela, de costas, quando você entra. Chegamos na sala da Mona Lisa. Olha lá como é pequenininha, para vocês terem uma ideia. Ó, o quadro do lado, Mona Lisa. Vamos andar até lá. Mas você quer que eu... On avait dit que j'avais rien pour réussir. J'ai prouvé que la critique avait rien. Quando eu planejei nossa viagem da França para Paris, eu não sabia que dia 14 de julho é o Dia Nacional. A gente no Brasil conhece como o Dia da Bastilha, eles detestam que chamem Dia da Bastilha, mas de qualquer forma. E a Torre Eiffel, por exemplo, naquele dia não abriu, foi assim que eu descobri. Eu tentei comprar o ingresso pelo site, lá informava que estava fechado. Esse dia é um dia que, se você estiver lá em Paris, você tem que tomar um pouco de cuidado com o que fazer, porque tem alguns eventos especiais. Eu vou te dizer, a gente aproveitou demais o dia, a gente resolveu entrar no clima lá dos parisienses, e de manhã, no Champs-Élysées, lá pelas 10, tem uma parada militar. Dizem que é muito bonita a parada militar. Nós não fomos, porque a gente perderia a manhã inteira lá. A gente preferiu ir para o Louvre é gratuito, e naquele horário da parada militar ele estava assim bem vazio. Eu achei que valeu muito a pena. Para fazer a crítica, voilà. Que eu réussisse, malgré ce que l'on a raconté, on ne me l'a jamais pardonné. É curioso que eu disse. Nós estamos aqui na Notre Dame. É linda, mas está cheia. A gente vai dar uma voltinha ao redor dela e vamos tentar voltar amanhã. Saindo do Louvre, a
então, a gente saiu depois da hora do almoço, a gente foi então para Champs-Élysées. Champs-Élysées já estava aberto porque a parada tinha acabado, a gente aproveitou ainda um tempinho ali. Pegamos um daqueles ônibus de dois andares, fizemos um passeio com o ônibus. E no final do dia a gente foi lá para a área de Champs-de-Mars, é aquela praça atrás da torre, e para se preparar para ver o espetáculo de fogos, que é a atração principal. E tem muita gente que chega bem cedo, chega em horário assim, tipo 3 da tarde, acho que até antes, e fica bem lá na frente e tal, e tem um show muito bonito. E se você quer curtir uma tarde, fazer um piquenique, etc., vai, porque é muito legal. E nós fomos às 7 da noite. Achei que não valeu muito a pena, porque nós ficamos assim mais para trás. Foi ótimo para ver os fogos, mas a gente ficou numa área assim, nós tivemos que esperar 4 horas até as 11 da noite. Não era uma área muito legal. E daí na hora da apresentação, na hora do começo do show de fogos, várias pessoas foram assim meio que se infiltrando e tal, e foi a mesma coisa que a gente tivesse chegado às 10 da noite. Então eu achei assim, ou chega bem cedão de manhã, sei lá, depois do almoço, já faz seu piquenique lá, não pode levar álcool, então leva sua bebidinha não alcoólica, ou então chega 10 da noite, como todo mundo que tá tentando e vai tentando lá se infiltrar. O espetáculo é maravilhoso, vale muito. Na frente da torre, daqui a pouco vai começar um show e de noite vão ter os fogos. Aqui tá super cheio, super lotado. E a gente arranjou aqui um lugar pra gente sentar. O pessoal vem, faz piquenique e fica aguardando o show. A gente tá aqui na França, no dia da final da Copa, e o povo tá indo pra festa, a gente tá indo pra Champs-Élysées também, e o povo tá indo ou pra Torre Eiffel ou pra Champs-Élysées pra torcer pro time. Vamos torcer pra esse time ganhar, né, porque o povo tá animado. Chega na porta e fica na Champs-Élysées, você vai ver uma fila. E eu acabei nunca comprando porque eu não queria pegar a fila. Mas na verdade, se você entrar pelo lado do café que tem na frente e pedir para experimentar os macarrons, você vai ser trazido até um café que tem do lado de trás. E ali você pode experimentar o seu macarrão e você pode também pedir os macarrons para levar. Então a gente vai dar uma mostradinha para vocês. Essa aqui é a loja. E atrás da gente, olha, fica o café, que é muito bonitinho.
café não tem fila. É, o jogo vai começar o final da Copa. E o jogo vai começar daqui a 1h30. A gente está indo agora procurar um lugar para assistir o jogo. E realmente o pessoal já está vindo aqui para Champs-Élysées, ali no Arco do Triunfo. Se vocês virem, já tem uma parte onde já está fechada pelos carros de polícia. E a gente está esperando que eles ganhem, embora parece que nós três somos os únicos estrangeiros que querem que a França ganhe, o resto está tudo torcendo pela Croácia. Mas vai ser uma festa bonita se eles ganharem. Note ali no Arco do Triunfo o tamanho da bandeira que eles penduraram. Foi para a comemoração do Dia Nacional ontem, mas é também para hoje, para a final da Copa do Mundo.